Oi, Thaís, tudo bem? Olá, tudo bem, Paulo, e você? Tudo bem. Hoje a gente vai fazer um vídeo e um podcast voltado para colecionadores. E vem de um texto que a gente terminou publicando no Art Index. Aliás, peço desculpas pela minha rouquidão, mas acho que é um assunto muito importante, então não dá para esperar. E o texto fala como um colecionador pode bater o mercado, ou seja, encontrar artistas para que ele possa investir antes mesmo que esses artistas tenham grande sucesso. Porque comprar de artistas que já estão fazendo sucesso, a margem que você vai ganhar no seu investimento termina sendo menor do que se você pegar um artista que ainda não fez sucesso. Você pode comprar por um preço bem razoável, e aí esse artista faz sucesso e você ganha muito dinheiro com isso. Esse tipo de situação já aconteceu no passado, e como sempre, a gente sempre faz uma leitura de um texto acadêmico, e nesse caso é o que aconteceu. Esse texto está publicado no, nas páginas do Art Index, eu vou pôr o link aqui, mas ele conta uma história que aconteceu com os impressionistas. E essa história foi entre o Cézanne e o Pizarro, ou Pizarro. Uma coisa interessante Aliás, a gente nem está fazendo, eu já estou largando o texto aqui em cima, né? Porque é uma coisa muito legal. Aí a gente bate um papo em cima disso. O interessante dos impressionistas é que o Pizarro, apesar dele ter feito sucesso, mas ele não fez tanto sucesso quanto artistas como Renoir, Cézanne e muitos outros, ou Van Gogh, mas o Pizarro era quase que um mentor desse grupo. Ele era um pouco mais velho, acho que do Cézanne e Pizarro a diferença era de 8 ou 9 anos. Mas o Pizarro ajudou muito os artistas a definirem os seus traços. E o que aconteceu? Aconteceu que o Cézanne teve a primeira exposição dele. E poucas pessoas ficaram interessadas. Mas as pessoas que ficaram mais interessadas foram os próprios impressionistas, que olharam para o Cézanne e falaram assim: ele tem muito futuro como um artista. É cego o colecionador que não está investindo nesse artista agora, porque ele vai fazer muito sucesso no futuro. Então, ficou uma coisa muito interessante, que os próprios artistas já tinham uma visão que os colecionadores não tinham. Então, esse texto acadêmico, ele fala um pouco sobre isso, né? Como é que a gente pode prever que um artista vai fazer sucesso? Você quer falar alguma coisa para não ficar tanto um monólogo meu? Não, é interessante que um dos artistas que comprou a arte do Cézanne nessa exposição, nessa primeira individual dele, foi o Monet, né? Foi o Monet. Que foi um dos artistas que comprou. Bom, basicamente é o seguinte: dentro desse texto, o autor ele se refere a um ex-diretor de uma galeria britânica, a Tate Gallery, e essa pessoa chamada Alan Bowens, ele é um Sir Alan Bowens, ele criou um sistema de análise dizendo o seguinte: para você determinar o sucesso de um artista, você precisa ter uma série de reconhecimentos. Tá? E o primeiro reconhecimento desse artista é feito pelos próprios parceiros, pelos próprios amigos artistas. Como já vimos ali na história Como a gente passada, já né? viu na história dos impressionistas. E é muito interessante que aonde acontece esse reconhecimento dos pares, dos artistas amigos, ou em ambiente acadêmico, ou seja, nas faculdades de arte, ou em grupos de arte. E porque assim, esta questão do estudo acadêmico, ela é mais recente. No passado, as pessoas estudavam não em grandes instituições, mas eles treinavam com outros artistas. Mas esse grupo de parceiros artistas é o primeiro grupo que determina o reconhecimento da qualidade de uma obra de arte. Ok. Seguindo essa linha, qual é o segundo nível de aceitação, né? É a aceitação pelos críticos de arte. Então, os críticos de arte começam a olhar o trabalho desse artista e começam a dizer: não, esse artista é muito bom. Nos tempos atuais, onde estão os nossos críticos de arte? Eles praticamente sumiram. Né? Não existem mais assim aquelas grandes resenhas dos críticos de arte. A gente encontra alguns críticos de arte dentro da nossa plataforma, do ArtRef, por exemplo, como o Rolim,
E o Rolim, ele era presidente da Academia Brasileira de Academia Paulista de Críticos de Arte, e ele vai às exposições, ele faz críticas, ele põe dentro do ArtRef. Mas isso ficou muito mais frequentemente a gente faz eles, mas isso aí ficou mais reduzido. Um terceiro passo nessa linha de certificações são os revendedores. Ou seja, são as galerias que olham para esse artista e falam assim, não, vem cá, que eu vou te representar, eu vou revender a sua obra de arte. E um quarto nível de reconhecimento é o reconhecimento do grande público. Quando o grande público fala assim, nossa, esse artista, porque ele já passou pelos pares, pelos críticos, pelos revendedores, e aí o grande público realmente reconhece a qualidade disso. Então, o Alan Bowers, ele escreveu essa teoria dele, e no fundo a gente está aqui tentando que, entender se é verdadeiro. Eu acho que é praticamente verdadeiro, mas como isso acontece, né? Vamos recapitular então, claro, as quatro camadas. Primeira pares, camada. São os pares, são os amigos artistas. São os artistas que estão dentro do dia a dia de cada um deles. Aliás, fica uma dica. Isso aqui é um vídeo para os colecionadores, mas é um vídeo que para os artistas funciona muito bem, porque eles começam a ver o que eles estão fazendo e que deveriam fazer, ou o que eles não estão fazendo e deveriam fazer. E um deles é fazer parte de grupos de artistas, para você estar sempre questionando ou tendo pessoas que trabalham com arte fazendo perguntas sobre o seu processo de criação, para saber se esse processo de criação está maduro ou não. Não dá para ficar sozinho nesse mundo. As dúvidas e tudo mais. Sim, os impressionistas foram em grupos, e aí mais para frente, nos americanos, eu vou falar dos grandes grupos que se formaram também. Mas o Alan Bowers, ele fala o seguinte, existem basicamente dois tipos de artistas que são reconhecidos, que são os artistas experimentais. Os experimentais são praticamente o grande volume dos artistas. Quais são os artistas experimentais? Que eles vão fazer uma pintura e com o processo de tentativa e erro, eles vão progredindo na arte deles. Então, de 10 anos para cá, um artista foi crescendo e foi melhorando a arte dele e foi tendo traços mais firmes, conceitos mais elaborados. E aí temos artistas conceituais. Os artistas conceituais são aqueles que, logo de cara, lançam algum tipo de arte que chama a atenção de todo mundo. Então, a carreira desses artistas conceituais é muito mais meteórica do que uma carreira de um artista experimental. Ambos podem ter muito sucesso. Eu só digo que os conceituais conseguem sucesso mais rapidamente. E eu dou um exemplo que eu sempre falo desse artista, e aliás falo de dois artistas, então, que um é um americano e um é um britânico. O britânico é o Damien Hirst. O Damien Hirst começou a carreira dele cortando animais no meio e colocando em tanques de formol. Quer coisa mais de chamar a atenção do que isso? O Jeff Koons começou a carreira dele com um relacionamento com a Cicciolina, que era uma atriz pornô húngara que morava na Itália, que terminou sendo membro do parlamento, inclusive. E ele fez fotos dele transando com ela e pôs isso em grandes camas. Outra coisa que chamou muita atenção. Agora, a questão é a seguinte, onde estão esses dois artistas hoje? Eles são artistas conceituais? Sim, mas eles são muito mais conservadores do que eles eram no começo de carreira. Praticamente então, assim... Então dá pra gente diferenciar, então, entre os artistas experimentais e os conceituais. Então é possível que os experimentais, eles vão fazer uma construção, uma linha do tempo mais longa, até eles chegarem num trabalho mais maduro e talvez recebam maior reconhecimento. Enquanto que os conceituais já chegam matando, chegam chutando portas. E depois vão estabelecendo essa linha de trabalho, é mais ou menos isso? Sim, exato. É importante lembrar que, então eu vou ser um artista conceitual. Não, porque muitos artistas conceituais chutam a porta e quebram o pé e somem da mídia. Então, às vezes funciona, às vezes não funciona. As coisas não são simples, é um processo elaborado, os números são complexos. Sim, nenhum dos dois é fácil, né? Nada disso, nada é muito simples. Senão eu falei, pessoal, para vocês terem sucesso, basta fazer A, B, C, D. A gente está fazendo um estudo retrospectivo. E quando a gente faz um estudo histórico, fica muito fácil a gente falar, eles fizeram isso e isso e conseguiram sucesso. Eu não consigo fazer uma projeção desse sucesso. É, o que a gente está tentando é entender para ver se a gente consegue, pelo menos, fazer uma aproximação de um sucesso de um artista. O fato é que
um colecionador sério, ele precisa acompanhar mais de perto. Para, no caso de uma exposição de um impressionista, ele está lá, ele está ouvindo o Pizarro falando, está vendo que o Monet comprou uma obra e fala assim, bom, se esses artistas estão comprando dele, algo deve acontecer. E aconteceu. Então, um colecionador ele tem que estar mais próximo. Se aproximar. Ele está perto dos artistas. Se aproximar. Agora, quais artistas, porque a gente está falando de centenas de milhares de artistas, quais artistas eles têm que se aproximar? E aqui, hoje, que a gente vai determinar quais são esses artistas através de uma indução, porque a gente está pegando um conceito que aconteceu e tentar projetar para uma coisa que pode acontecer. Então, e aí a gente vem dos números que são de espantar. Vamos falar um pouco do mercado americano. Então, primeiro a gente falou do mercado francês impressionista, aí depois tem o mercado americano, que aconteceu com alguns grupos de artistas. Então, por exemplo, depois da Segunda Guerra Mundial, os expressionistas abstratos. Eles se reuniram num grande grupo. Acho que era um grupo de uns 10 ou 12 pessoas. Eles se alimentavam com ideias. Então eles começaram a crescer todos juntos. Alguns fizeram mais sucesso, outros fizeram menos sucesso. Por exemplo, você tem o Jackson Pollock, que hoje é muito famoso. Sim. A mulher dele era extremamente importante, aliás, de uma qualidade de produção que ela só conseguiu se projetar quando o Jackson Pollock morreu, porque o mundo machista do jeito que é, quase que sufocou a carreira artística dela. Engoliu. Mas depois ela teve uma grande retrospectiva e ela foi reconhecida como uma grande artista importante. Mas o Jackson Pollock, William de Kooning, Francis Klein, o Rothko, todos eles faziam parte de um grupo de artistas e eles se reconheciam como artistas. Colecionadores que perceberam isso, investiram e ganharam milhões. A mesma coisa dos ingleses, por exemplo. Tem o David Hockney, o Peter Phillips. Todos eles estudavam na Royal Academy of Arts. Então, esse grupo de artistas também se ajudava. Então, se um colecionador começa a olhar para esses grupos, fica mais fácil investir. Na Alemanha, tem uma grande academia que chama Kunstakademie, Kunst der Art, Academia de Arte, que é o Gerhard Richter. Ele também formou um grupo de artistas e hoje o Gerhard Richter é um dos artistas mais bem pagos do mundo. Então a gente tem várias referências. Então vamos falar agora assim, como a gente vai descobrir isso no mundo do mercado mundial. Tamanhos de mercado. A gente andou estudando um pouco isso, né? Em termos de milhões ou bilhões de dólares, quais são os mercados mais importantes? Lembra? Sim. Eu tenho até um gráfico aqui que eu até... Eu tenho uma cola. É, eu também tenho uma cola aqui. Olha, nos Estados Unidos, essa tabela, ela não é de 2022, mas ela é uma tabela um pouco mais antiga, mas tá valendo. O mercado americano, ele passou dos 50% em termos de consumo de arte, seguido pela Europa. Eu não estou falando de países, porque hoje em dia a China está muito importante, mas a Europa toda junta, como a Alemanha, França, Inglaterra, elas ultrapassam a China. E acho que, deixa eu dar uma olhadinha aqui, a Europa não chega a 37%. 37? Isso. 37. Em terceiro lugar vem a Ásia com 12,5, é isso? Isso. 12,5. Exatamente. E aí, em quarto lugar, que já não fala, mas é abaixo de 10, vem o Canadá e o México. E o mais gozado, depois do Canadá e o México, vem o quem? O Caribe. E por que vem o Caribe, Paulo? Pergunta que eu te fiz semana passada. Por que vem o Caribe? Porque as grandes riquezas, os grandes bilionários, por conta de economia de taxas, vão morar em lugares que são paraísos fiscais, como tem vários lugares no Caribe que são paraísos fiscais. Então eles terminam tendo residência nesses lugares e viajam pelo mundo e vão passar o resto dos dias em outros países, inclusive Estados Unidos e Europa, mas
mas a residência em si é no Caribe. Então, quando é feita uma compra... O comprovante de residência é caribenho. Então, por isso, o Caribe passa América do Sul inteira. E aí, em terceiro lugar, vem a América do Sul. América do Sul, Brasil, Argentina e todos os outros terceiro países. Terceiro lugar, não. Desculpa. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto lugar. Sexto lugar. Vem a América do Sul. Então, é importante a gente entender que o mercado brasileiro, o mercado latino-americano, ele é muito pequeno. Da última vez que eu me informei, o mercado brasileiro não chegava a 1 ou 2% do mercado mundial. Tudo bem? Ainda existe espaço para o mercado de arte. Vamos falar um pouco do Brasil, tá? Ok, a gente falou que para um colecionador entender o sucesso de um artista, ele tem que procurar nesses grupos. E mais recentemente, inclusive é esse o motivo deste texto acadêmico, ele faz uma análise de que os artistas que hoje em dia fazem sucesso, eles fizeram faculdades de arte importantes, como a Yale School of Arts. E aí veio a nossa questão. Poxa, será que isso acontece no Brasil? Será que os artistas que estão fazendo mais sucesso fizeram algum tipo de faculdade de arte? E aí nós fomos atrás dessa informação. Isso. Porque o artigo, como sempre, né, se concentrou bastante no mercado norte-americano, traz um pouco do histórico, traz um pouco, então, desse esquema de bounce. E aí, depois que a gente entendeu tudo, tem várias tabelas, né, fazendo comparativos dos últimos artistas norte-americanos que ascenderam, e aí mostra onde todos eles estudaram, quando as obras deles foram leiloadas, né, e aí depois que a gente leu tudo, tricotou, a gente falou, tá, mas e aí, no Brasil, será que essa regra faz sentido? Essa regra não, né, essa perspectiva de que o... Esse modelo, né? Esse modelo, exatamente, de percepção de mercado, sim. O colecionador deve observar os estudantes de arte para começar a fazer ali seu garimpo ali de artistas que ele pode prestar mais atenção. Foi quando a gente fez uma lição de casa. Exatamente. Bom, a gente fez uma análise de quantas galerias? Foram poucas, porque... Foram seis galerias. Qual foi o padrão? A gente pegou três galerias que são muito grandes e três galerias que são, não pequenas, mas são médias. E aí a gente fez o quê? Listou todos os artistas que eram representados por essas galerias e foi atrás da formação acadêmica deles. Você tem esses números aí com você? Tem. Bom, nós, ao todo, nós observamos uma lista completa de 171 artistas. Então, né, como o Paulo disse, divididos em seis galerias. E ali a gente observou vários dados, porque a gente é curioso e aí a gente ficou fuçando, mas o que a gente quer trazer aqui para esse vídeo é justamente essa parte de estudo acadêmico, né? Então, a gente percebeu que, de fato, a grande maioria dos artistas que são representados nas galerias de hoje, sim, tiveram um estudo acadêmico específico sobre artes. Grande maioria, a gente está falando de... O número mais baixo foi 89%. 89%. Exatamente. Sendo que os artistas que não tinham uma formação acadêmica, eles eram de anos anteriores a 60 ou 50. Eles eram pessoas mais antigas ou mais velhas dentro disso. Então, isso mostra que todos os novos artistas, a grande maioria ou maioria esmagadora dos novos artistas, tiveram uma formação acadêmica. Então, isso já fica uma dica. Se as galerias já estão nessa parte de reconhecimento desses artistas, é um bom lugar para a gente olhar, para a gente falar assim, ok, na próxima a gente vai colocar quais foram as faculdades mais frequentadas, para a gente começar a fazer um estudo de onde estão os artistas que estão acabando de se formar nessas faculdades. Porque a gente percebeu o quê? Que existe um hiato entre o período que ela se formou, por exemplo, os artistas que se formaram em 2000, por exemplo, ou 2010, eles ainda não entraram nas galerias. Então eles estão por aí. Acho que o artista mais jovem que nós observamos aqui já é quase nos anos 2000.
Deixa eu ver se eu consigo visualizar aqui. É, realmente, assim, quando o artista que chega nas galerias, ele atualmente ele ainda está ali pelos anos 90. Então, esses artistas que já se formaram há 10 anos atrás, eles estão por aí. Eles não estão ainda sendo representados por galerias, mas eles são importantes e a gente tem que descobrir esses artistas, onde eles estão, para começar a acompanhar de perto e investir nesses artistas antes que eles comecem a entrar na galeria. Porque a função, tem várias funções dos galeristas, mas uma das funções principais de uma galeria é pegar esse artista e pôr em outro patamar de preço. Então, a ideia é comprar desse artista antes que ele entre numa galeria. Então, é uma boa dica. Uma boa dica. Exatamente. É importante observar, né, a média de idade das galerias que você for pesquisar. Uma coisa interessante que a gente reparou é que algumas galerias ostentam logo de cara, né, qual é a formação dos artistas e Outros a gente outras teve nem que procurar tanto, né? muito. Outros a gente A teve que gente teve procurar que dar muito. uma Uma fuçada, então. stalkeada forte. Isso, então isso também mostra que assim, né, é importante a gente ter isso em vista, assim, é importante também as instituições deixarem isso talvez mais claro, né? Sim. Então essa pesquisa é um pouco mais complexa. E eu queria, enfim, falar um pouco sobre essa questão do artista que se torna famoso e geralmente ele monopoliza muito, então você tem pouquíssimos artistas que são muito famosos e a grande maioria que sofrem para sobreviver. E eu estudei, em função dessa nossa pesquisa, um que chama Lei de Zift. Depois eu ponho o link para explicar um pouco melhor, mas ela dá um exemplo de livros e eu vou dizer como esse mesmo exemplo funciona para o mercado de arte. Bom, esse Zipf, que era um matemático, ele diz o seguinte: em qualquer livro, em qualquer língua, em qualquer idioma, em qualquer tempo, o número de palavras mais frequentes. Então você pega, põe no computador lá e diz assim: quais palavras são mais frequentes? A primeira palavra mais frequente, ela é o dobro da segunda palavra mais frequente. E a terceira palavra mais frequente, ela é um terço da primeira. E a quarta é um quarto. E a quinta é um quinto. E a sexta é um sexto. E isso acontece de uma forma surreal. E eu quero entender. Eu quero dizer como ela se funciona para o mercado de arte. Ok. Um artista que vende mais no mercado de arte, ele termina vendendo muito mais, isso em nível mundial, ele termina vendendo muito mais do que o segundo artista que vende mais. E assim por diante. Por que isso? Por que isso acontece? O fato é o seguinte: quanto mais um artista se expõe, quanto mais uma galeria de arte projeta esse artista, mais pessoas vão ficar sabendo. Então ela termina entrando num consciente coletivo que termina projetando esse artista mais. Então, uma das formas de saber se um artista vai fazer sucesso é saber quão rápido ele consegue se projetar, tanto numa galeria quanto na mídia, porque uma vez entrando na mídia, a mídia começa a alimentar essa história. E um exemplo muito bom que aconteceu há 2 semanas atrás foi um astrofísico que divulgou uma imagem da Próxima Maior, que é uma estrela que fica perto do nosso sistema. E no final, foi uma brincadeira que ele fez, que foi uma foto de um salame. Mas o que aconteceu? Ele fez isso e o mundo inteiro divulgou a notícia dele. A coisa se alastrou com uma velocidade, que foi uma brincadeira inicial, que se alastrou de uma forma surreal. E a arte, ela também, ela navega nessa linha, principalmente hoje em dia, que a gente está com o sistema de comunicação muito mais próximo, as redes sociais. Então a gente tem que ficar de olho no artista que, além de ter uma formação acadêmica, ele tem que ter uma formação em marketing, ou tem que ter um tino de marketing que seja muito bom, porque ele vai conseguir se projetar. Porque eu quero dizer uma coisa que vai chocar muito, assim, o sucesso de um artista não depende da qualidade do trabalho dele, somente.
depende de uma série de variáveis e a qualidade é uma delas. Então, outra coisa que era importante a gente frisar também é que nós não estamos aqui dizendo que o único artista que vai fazer sucesso é aquele que estudou arte. Não a gente é tá, isso. Exato, a gente está passando números que foram vistos. Eu não estou julgando ninguém. A gente está... Exato. Nem isso. E a gente também está tentando analisar qual é o critério que os colecionadores adotam pelo mercado afora e que podem apontar para artistas que vão ser reconhecidos no futuro. Não estamos dizendo aqui que o artista que não estudou, ele não vai alcançar reconhecimento. Não é isso. A gente está tentando encontrar o filtro, né? do cara que precisa prever um artista que vai funcionar no futuro, certo? Sim. O fato é o seguinte, é que poucos artistas ganham todo o amor e muitos artistas ganham nenhum amor. Basicamente é isso que acontece no mercado. E como reverter isso? Como um artista, eu digo assim, como um colecionador deve fazer, a gente já falou. Tem que ir atrás das instituições, olhar o que, que ele está produzindo, se ele é um agitador, como ele está nas redes sociais, se ele está crescendo. Você tem artistas como o Kohl's, por exemplo, que o Kohl's é um artista americano que faz bonequinhos parecidos com do Mickey, com os olhos cruzados, assim. Eu vou pôr uma foto. Ele trabalhou para a Disney, ele trabalhou para uma série de empresas para depois montar bonequinhos. Ele fez parcerias com a Chanel, com grandes marcas que projetaram ele. Ele fez parcerias com grandes influenciadores que usaram os bonequinhos dele. Isso fez com que ele conseguisse um desempenho de vendas surreal. Surreal. Então, um artista, ele tem que ser um grande empreendedor. Não tem outro caminho, se ele quiser fazer algum sucesso na obra de arte dele. Então, a formação acadêmica, ele é um indicador, mas ele não é tudo. Mas, muito bem, é um indicador. Essa é um indicador. A palavra correta. Uhum. Isso. Exatamente isso. Mas não é tudo, como você estava dizendo, exatamente. Eu acho que, assim, se eu for dar alguma sugestão para artistas, eu acho que o grande segredo do sucesso é a confiança. É a confiança e o foco e a organização. Porque eu vejo o seguinte, tem artistas que estão no topo da onda, produzindo obras de arte, e tem artistas que são considerados inferiores, mas que produzem uma qualidade melhor, mas que não têm a fama, então eles são desconsiderados. Então, o trabalho nessa formação da marca, ele é um trabalho constante. E tem que saber quais são os botões a serem apertados. Um colecionador... Pode falar. Quer dizer, se eu sou um artista que quero chegar no mercado, mas não tenho uma formação acadêmica, então é importante também que eu dê muita atenção nessa parte do marketing do meu próprio trabalho, né? Que seja através de collabs, que seja através dessa parte que a gente até chama um pouco de design, né? Que é quando o artista consegue implantar ali a arte, o traço dele em produtos ou em marcas, né? Então, quer dizer, não é que está tudo perdido porque a gente não tem uma formação acadêmica. Não, está tudo perdido. O fato é que... A gente precisa correr atrás por outros meios também, né? É, o fato é que muitos artistas precisam ser guiados no que eles precisam fazer para conseguir sucesso. Eles não conseguem fazer isso sozinhos. Os que conseguem fazer isso sozinhos conseguem vencer. Talvez chegar até o topo depende de uma série de fatores, como estar no lugar certo na hora certa, estar nos Estados Unidos, por exemplo, onde o mercado é de 50% e acima de 50%, enquanto no Brasil 1%. Fazer sucesso no Brasil, você pode ser o artista mais vendido no Brasil, mas mesmo assim você não é significativamente importante quanto muitos artistas que estão nos grandes centros. Se é injusto, eu não estou falando de justiça, eu estou falando que o mercado... A gente está falando sempre de mercado, não estou falando de qualidade artística. Não confunda esses nossos podcasts com qualidade artística. Estou falando de um mercado e de um negócio. E que o grande negócio está focado num mercado que não é o nosso. Mas que um artista aqui, ele pode fazer sucesso, sim, mas ele tem que seguir todas essas metas. Ou seja, tem que se fazer parte de grupos de artistas, ele tem que ser bom em marketing e ele...
quando ele faz parte de grupos de artistas, tem muitos artistas que aprendem estando junto com outros artistas. E principalmente visitando todas as exposições, as mais malucas possíveis, para conseguir se inspirar e produzir uma coisa que seja não muito fechada. Muito bem. É isso. Acho que então, hoje a gente falou de muita coisa e falou rápido. Então, queria já dar um spoiler, assim, né, de que a gente tá bem comprometido, assim, em compreender melhor esse mercado nacional, não é mesmo? Sim. E aí a gente tá dando uma vasculhada, assim, legal naquilo que a gente encontra de informação, assim, das galerias, das formações dos artistas, e aí nos próximos vídeos a gente quer ver se consegue trazer panoramas mais profundos e mais otimistas também, né, para que a gente consiga dar uma perspectiva melhor, assim, do nosso mercado para os artistas daqui. No fundo, virou uma curiosidade minha, ou virou uma curiosidade nossa, fazer um mapeamento do mercado para saber onde as pessoas que estão fazendo sucesso, por onde elas passaram, e se isso pode ser criado uma espécie de um algoritmo para a gente falar assim, olha, pessoas que fizeram esse caminho tiveram maiores chances do que pessoas que fizeram outro caminho. Se pode dar um resultado interessante? Talvez sim, ou talvez a gente não consiga chegar a uma conclusão, porque é um mercado cheio de variáveis. Mas como um colecionador, os caminhos já foram traçados. Procure pessoas que são comprometidas com grupos de outros artistas, que produzem constantemente, que são muito agitadoras nas redes sociais e na mídia, porque isso é um indicador de sucesso. E comprem antes que eles entrem na galeria, porque aí quando entrar na galeria, o preço pode já não ser tão baixo. Você pode pagar um preço maior e ainda ter lucro, mas a gente está falando assim de como bater o mercado, porque se eu for atrás de uma galeria, a chance de ter um artista de sucesso lá é maior, mas eu quero bater o mercado para ter uma maximização do meu investimento e achar um artista que tenha sucesso antes de ser encontrado. É isso. Muito bem. Se você gostou desse vídeo, você está assistindo a gente aqui pelo YouTube, deixa um comentário, deixa seu like, se inscreve no nosso canal, que isso é importante para a gente, para que a gente consiga dissipar essa informação toda para o maior número possível de artistas ou interessados no mercado de artes em forma geral. Se você está nos ouvindo no podcast, ouça aí também os outros episódios, tem muita informação sobre o mercado de artes. E recados finais, Paulo? Não, é isso aí. Muito obrigado. É isso. Muito obrigada. Até o próximo vídeo. Até a próxima. Tchau, tchau.